Você falou do gramado, Luiz? Velhos amigos, companheiros. Messi abraçando os brasileiros do Barcelona. O caso Daniel Alves. Jogadores perfilados no gramado. Vamos confirmar as escalações do Brasil e da Argentina aqui no Sport TV. E o Mineirão gritou capita, capita. Tentou a jogada aqui na direita e errou o passe. Neymar, para cima dos Zabaleta. Zabaleta já ficou. Neymar, aposta a corrida pela esquerda. Passa por mais dois. Neymar consegue o cruzamento. Bola forte na segunda trave. Renato Augusto não domina. Daniel Alves. Neymar fazendo fila, driblando, dividiu. Mascherano escorregou. Falta de Mascherano e Neymar. E aí a torcida brasileira bota uma pressão pedindo um cartão amarelo para o argentino, mas na verdade o Mascherano escorregou. As duas seleções viviam momentos completamente distintos. O Brasil foi eliminado de forma terrível na Copa América Centenária. A Argentina voava, passamos dos 15 no primeiro tempo. Neymar acelerou, vem para o meio, lá vem Neymar. Força a jogada na direita. Como o Paraguai vai ganhando no momento, a Argentina está na sétima posição com o empate contra o Brasil. 0 a 0 Brasil e Argentina. Grande clássico para você. Neymar. Neymar. Falta nele. E o cartão? Cartão não sai? Não sai, não. O time da Argentina, a Argentina está jogando tranquila, tranquila. A Argentina continua com 59% do tempo de posse de bola. Valeu, Neymar. Que drible. Lindo. Lance de grande jogador que ele é. Olha só o que fez o Messi dando um chapéu ali no Bilha. Fácil para o craque. Neymar. Neymar demais. Neymar. Cobrança de escanteio. Bola na primeira trave. Neymar fez gols contra o Equador, a Colômbia e a Bolívia. Força o lançamento do... Acontece que acho que desses, todos esses jogos é o único jogo que o time adversário está mandando no jogo. Né? Então realmente... Celo. Neymar de primeira, boa bola. Felipe Coutinho, é do jeito que ele gosta, vem para o meio. Felipe Coutinho bateu para o gol! Numa bomba sensacional, Felipe Coutinho.